gente nem tanto, acho. E como sempre. Ah. Aí, moleque, o que você está olhando? Comigo, eu explico tudo no caminho. Bom, grandalhão, aí é o Valentão. Yokai Brigão, Valentão. Todos que lhe inspiram, até as crianças, se comportam como adultos responsáveis. Quando chega alguém novo no colégio, essa pessoa é tão madura e tão legal. Que deixa todo mundo abismado. Isso é injusto. Ô, Valentão, será que você pode ir embora pra tudo voltar ao normal por aqui?